ouvindo e estava ouvindo atentamente o Adi também. Acho extremamente relevante a análise do Adi e a intervenção dele aqui nesse momento para esclarecer as pessoas o que está acontecendo. E ontem, na sessão, nós estávamos juntos também na sessão ontem à noite, e foi muito, muito doloroso ver o que aconteceu ontem, participado daquela resistência, que não se concluiu, porque ainda há 12 destaques a serem votados nessa medida provisória, mas a busca insistente, né, e decidida e determinada de Rodrigo Maia e de parte da base do governo de colocar em pauta, de votar a qualquer custo ontem essa medida provisória, que todo mundo conhece como medida provisória da Shell, porque foi exatamente articulada e divulgada amplamente pela imprensa como produto de reunião e de lobby feita pelas petroleiras estrangeiras, que foram representadas de fato pela Shell, para que essa medida provisória fosse produzida e votada. E essa votação que foi feita ontem, e que lamentavelmente teve 37 votos da bancada do Rio de Janeiro, ela é uma profunda violação da soberania, mas ela, ao mesmo tempo, ela é uma profunda agressão e violação aos direitos do povo brasileiro e à nossa possibilidade de desenvolvimento da indústria nacional. Nós teremos uma imensa evasão de recursos, uma imensa perda de arrecadação para os cofres públicos, né, uma interrupção do processo de desenvolvimento a partir da nossa principal empresa, que é a Petrobras, nos campos que ela própria explorou. Nós vamos ter um muito, mas muito negativo em todas as cadeias produtivas de óleo e gás, inclusive na indústria naval brasileira. Como disse ontem um parlamentar, nós estamos construindo uma política de conteúdo local no exterior, né? Então, para você ter uma ideia, é feito nessa medida provisória um novo refis para as dívidas das petroleiras estrangeiras. Então, elas passam a ter um novo refis para as dívidas já existentes, que dá em torno de 11 bi. Elas passam a ter tributação zero de imposto de renda, de contribuição social sobre lucro, ao produzir aqui no Brasil, na área de petróleo e gás. E é estendido o Repetro por vários anos, quer dizer, é uma extensão muito larga do Repetro, que significa alíquota zero de importação de todas as máquinas, de todos os equipamentos, inclusive o próprio afretamento de máquinas e de embarcações para o apoio marítimo, é alíquota zero. A própria ABIMAQ, que é a Associação Brasileira de Máquinas e Equipamentos, estava contra a medida provisória. Obviamente, o setor naval não se manifestou, os empresários não se manifestaram, mas deveriam ter se manifestado, porque a cadeia de produção nacional da indústria naval para o Rio de Janeiro tem um impacto absurdo, né, para a indústria, e o impacto disso pode ser de 1 milhão de empregos nessa cadeia de produção. E para a indústria naval do estado do Rio de Janeiro, para os metalúrgicos, para essa área de emprego, vai ser um impacto absolutamente tal desse polo naval do estado do Rio de Janeiro, né? E nós vamos não só deixar de arrecadar na atividade mais central, mas de toda essa cadeia de produção, a arrecadação também vai cair. Isso hoje é incalculável. Então, os cálculos feitos pela consultoria da Câmara, muito agredida pelo Júlio Lopes, que foi o relator da matéria, e por outros lá que estavam votando na medida, inclusive agrediram o consultor, que não abriu inquérito contra o consultor, fez a análise da medida provisória, chamaram de incompetente, de má-fé, etc, etc, etc. Mas é um cálculo matemático, eu tenho ele aqui na minha mão, é da possibilidade real de nós termos, num período de 30 a 40 anos, a isenção de 1 trilhão de arrecadação para os cofres públicos, sem considerar o que nós vamos perder de arrecadação no restante da cadeia produtiva. Mas mais do que isso, é compreender o que nós vamos paralisar na indústria nacional, na engenharia nacional, na indústria e na geração de empregos no Brasil. Nós vamos gerar emprego lá fora, além da partilha, né? Porque não sei se vocês olharam a tabela do último leilão, quando a Petrobras entra com 80% na partilha, a Shell entra com 11%, quando ela vai para os campos
de licitação. Então, vamos perder fundo social do pré-sal para saúde, fundo para educação. Ou seja, é muito grave, quer dizer, é um roubo, de fato, do Brasil. O parlamento brasileiro deixou de ser um parlamento em defesa do Brasil, já faz algum tempo, né? Ontem até o deputado Henrique Fontana dizia: eu visto a camisa verde e amarela, vocês têm que tirar a camisa que vocês estão usando e botar a camisa do Brasil. Está muito difícil, mas ainda temos 12 destaques. Agora, foi interessante porque a diferença dos votos foi de 24 votos. Nós perdemos por 24 votos. Pode ser que a gente consiga ganhar alguns destaques, né? A depender da capacidade que a gente tem ali de fazer alguém nos ouvir, capacidade, acessibilidade de alguém que seja minimamente, tem vamos dizer assim, algum visgo de nacionalismo ali, ou de minimamente patriotismo, de algum interesse econômico por alguma empresa nacional e que acabe ajudando a aprovar algum destaque. Obrigado, Jandira. Vou chamar depois. Você, como é que está seu tempo, Jandira? Você tem que se Não, se ausentar? você tiver alguma pergunta, alguém tiver alguma questão, eu só queria, viu, Miguel, que as pessoas que estão nos ouvindo, para além dessa questão mais grave aí da soberania nacional e dessa perda, que também fizesse o vínculo com a pauta, daqui a pouco é da Previdência, quer dizer, um governo arrecadar 1 trilhão numa pauta como essa, não sei com que moral ele fala em déficit da Previdência, né? Porque nós estamos discutindo um déficit e deixamos de arrecadar em nome de um acordo. Porque o que que eu tenho dito? Quer dizer, essa agenda do golpe, a agenda do impeachment, ela teve um foco dos seus interesses em três áreas fundamentais: na área do setor elétrico, a Eletrobras, na área da Previdência. A Previdência não é apenas do papel do Estado, mas porque os volumosos recursos que vão para o capital financeiro, na previdência privada, têm um interesse muito grande. Então, são três interesses econômicos muito fortes, que é o foco dessa agenda. Então, o petróleo eles já estão botando a mão, o sistema elétrico eles estão buscando essa. E a questão da previdência que está no foco. Então, é importante articular essas três agendas. Hoje nós estamos entrando junto com o PT, com o PDT, não sei se mais algum partido se somou, com uma ação direta de inconstitucionalidade do Supremo Tribunal Federal, tirar os efeitos do decreto que Temer soltou no feriado de 2 de novembro sobre a privatização das empresas de economia mista. Estamos entrando hoje no Supremo Tribunal Federal com uma ação direta de inconstitucionalidade, além do PDC que nós temos no Congresso Nacional. Mas se a gente não entra na justiça, pautado pelo Rodrigo Maia. Então, nós temos que atuar nos dois campos. Ontem teve um imenso ato lá do setor elétrico, muito bonito ato, juntando Eletronorte com Furnas, com Chesf, com o pessoal todo, com um elevado grau de consciência, porque foi um ato pelo Estado brasileiro, não foi um ato corporativo, simplesmente, né? Então, nós estamos tentando atuar nessas três grandes ações: petróleo, setor elétrico, previdência, além das outras batalhas que a gente já atravessou, né? E muitas a gente já perdeu, que foi a reforma trabalhista, mas ainda tem a batalha jurídica sobre ela. Mas é tentar cruzar esses assuntos para que as pessoas compreendam que está em jogo uma questão maior, do que é o acúmulo do capital financeiro, e essa agenda do golpe, do impeachment, que está sendo travada, e essas que vocês estavam tratando antes, né? Então, assim, não tem como separar essas coisas, está tudo junto, né? Agora, é óbvio que a mobilização, às vezes, ela se dá por uma razão maior. Eu acho que na grande mobilização popular, a Previdência é mais mobilizadora. Mas é importante que as pessoas se somem também por um sentimento de defesa do Brasil. E aí, com isso, nós vamos mobilizando vários segmentos ao mesmo tempo. E o dia 5 está aí para isso. Espero que o dia 5 seja um dia muito forte de mobilização do Brasil. Miguel. Obrigado, Jandira. Eu e o Romulus vamos engatar agora. O Romulus fala muito, também fala muito. Eu queria, Miguel, eu queria só fazer um Vontade. comentário sobre o que a deputada Fala, disse Romulo, agora, fala. essa questão do Pode petróleo, falar. que é o seguinte: como a deputada observou, a gente viu uma grande diferença
no leilão do pré-sal, eu chamo de leilão entre aspas, porque ali estava tudo cartelizado. E uma das evidências de que havia cartel era justamente esse que a deputada mencionou, porque a gente viu que a Shell ofereceu o percentual mínimo e a mínimo, exatamente, que as grandes não competiam entre si de verdade. Então, assim, a Shell arrematou sozinha os campos que eram contíguos aos campos em que ela já detinha concessão. E a mesma coisa aconteceu com a Statoil. Então, elas combinaram, olha, esse aqui já é meu, a parte que vai entrar agora nova vai ser minha também. E, em compensação, eu não vou concorrer lá no seu. Você ganha, você também. Então, estava combinado, elas pagaram o percentual mínimo. E ofereceram o percentual mínimo. A Petrobras, exatamente, entrou com 80 num, 76 no outro, 70, e elas entraram com 11, com 12. É isso, e cartel, exatamente, mesmo. Exatamente. A gente não viu concorrência entre essas majors do petroleiras internacionais. Ali foi um leilão falso, tudo combinado. E a propósito desse leilão... A provisória veio em seguida, ato contínuo, né? Exatamente. E a lei que autorizou o leilão, ela era inconstitucional, duplamente. Esse leilão foi duplamente inconstitucional. Porque há até um processo na justiça lá, que o Provítimas vem tocando, que a iniciativa da lei que alterou o regime do petróleo no Brasil teria que ser da presidência da República. Mas como naquele momento a presidente era Dilma Rousseff, e evidentemente ela, que era a mãe do pré-sal, a mãe do novo regime, não iniciaria uma lei para alterá-lo, foi de autoria do senador José Serra. Então há uma inconstitucionalidade formal dessa lei por um vício na iniciativa. E fora isso, no dia do leilão, ele tinha sido impedido sua realização por uma decisão lá de um juiz federal do Amazonas, provocado pelo Sindipetro, da região norte, e essa liminar não havia sido cassada, o leilão foi realizado, porque saiu uma notícia na Globo, no G1, dizendo que a liminar tinha sido cassada no tribunal, no TRF1, em Brasília. Mas é mentira, porque a gente viu que esse processo só chegou lá 4 horas depois que o leilão já tinha acabado. Então, eles usaram a Globo como se fosse o diário oficial, como se fosse o diário da justiça. Imagina. A gente brinca falando que a Globo é realmente o diário oficial do golpe. Como se fosse coisa de amador, né, Romo? Como se fosse, exatamente, coisa de amador, né? A Globo, mais uma vez, deputada, é o diário oficial do golpe, né? Mas, assim, também não é brincadeira. É. Não poderia, né, não é sair no G1 que vai consumar a cassação de uma, é claro, liminar. Então, realmente, chega a ser caricato. Ainda mais a ANP, que tem procuradores, tem um corpo de advogados enorme, não ia. É, brincadeira. Agora, eu precisava te dar um dado. Ontem, eu estava exercendo a liderança da bancada, porque a nossa líder adoeceu, e eu fiz uma questão de ordem, porque a medida provisória também era inconstitucional. Finalidade, porque todo esse impacto financeiro aqui. A própria medida provisória, o PLV, que foi o relatório do Júlio Lopes, ele não expressa ali no PLV qual é o impacto real nas contas, não fala quais são as medidas de compensação, porque quando você tem um impacto, você tem que apresentar imediatamente a medida de compensação. O próprio artigo 9º do relatório dele diz que na regulamentação é que vai se dizer quais são as medidas de impacto, porque você tem, ao dizer a compensação, você tem que dizer que você vai mudar a meta fiscal, se você vai criar uma nova alíquota, isso tudo tinha que estar escrito pelo artigo 113 da Constituição e pela Lei de Diretrizes Orçamentárias, e nada disso existia. Então, eu fiz uma questão de ordem na hora para que se fosse paralisada a tramitação, que voltasse para a comissão e tivesse uma emenda saneadora disso. Então, isso também pode ser uma causa de entrada no Supremo Tribunal Federal pela inconstitucionalidade da medida por violação da Lei de Diretrizes Orçamentárias e violação da Constituição. Então, tem muita luta para fazer. Agora, eles vão violando o objetivo principal, que é favorecer o acordo que foi feito para o golpe e para todos os acordos feitos com essa turma aí das grandes transnacionais e do capital financeiro. Deputada, uma pergunta. A senhora acha que uma bandeira para mobilizar as pessoas na reversão de toda essa lesa que tem sido feita ao patrimônio nacional é o referendo revogatório? A senhora também apoia essa proposta? Eu não tenho dúvida. Eu apoio, tenho defendido, tenho falado. Eu acho que o referendo revogatório, ele dá um rasgo de esperança de reversão de muita coisa, da reforma trabalhista, por exemplo, dessas ações contra o patrimônio. Agora, é óbvio que para isso nós temos que ter um governo progressista a partir de 2018, né? Então, essa luta nós precisamos fazer.
Um governo e um Congresso, alerta, né, um deputado? Congresso. Congresso também. Acabou Deputados e de dizer, governo e Congresso, estou dizendo. Ontem mesmo, no ato do pessoal da Eletrobras, eu disse isso, os patrões colocam seus deputados aqui e vocês não. Preciso alertar que as pessoas se preocupam com a eleição presidencial, mas se preocupem com o Congresso. Reforma trabalhista passou aqui muito rápido, porque eu... Então, vocês precisam atentar para as eleições parlamentares também. Tá bom? Um grande abraço para vocês aí, gente. Obrigada, Miguel.